Então, esse é um kart desenvolvido pela empresa EFAL. Parceria com a Universidade de Caxias do Sul. Este veículo está sendo desenvolvido para ser uma espécie de garoto propaganda dentro da questão da diversidade e aplicabilidade que a energia fotovoltaica tem no cotidiano. Então ele vai ser um kart, um veículo elétrico, para ser abastecido no sistema fotovoltaico. É isso aí, Fernando? Vai ser abastecido para um sistema fotovoltaico e esse veículo vai ser recarregado. Ele é constituído por duas baterias automotivas de 95 Ah, ampere-hora cada um. Aqui tem circuito de controle, está ali também de potência, né? De controle de potência, GDT, GDT. E motor de tração. Essa parte é do carregamento via sistema fotovoltaico. Aqui é a parte positiva e aqui é a parte negativa. Ah, tá. E aqui a gente tem o acoplamento via rede elétrica. Sim, sim. O computador de bordo e a chave de estacionamento. Show de bola.